Ana, ela torceu o tornozelo e depois de recuperar, ela começou a fazer as minhas aulas, mas ela sempre sentia muitas dores na hora de alguns exercícios. Então, eu falei para ela começar a fazer o quê? Fazer a geração no tornozelo e alongamento. Sempre alongamento. isso. E também no curso também. Sempre antes de iniciar qualquer atividade física. Porque o que acontecia? Eu chegava na academia direto para a esteira. E isso acabava depois machucando e ficava com o pé todo dolorido o dia inteiro. Por quê? Porque falta mobilidade do tornozelo para andar na esteira. Então, ela tem que resgatar essa funcionalidade. Então, eu preciso resgatar a funcionalidade do calcanhar, que é como se fosse uma rondana. Enquanto a panturrilha alonga, a tíbia flexiona. Eu tenho que ter essa funcionalidade. Então, ó, ela vai sempre soltar a panturrilha, alongar a panturrilha e tem que trabalhar a mobilidade do tornozelo também. Mostra aqui, ó. Ó, vou afastar um pouquinho da parede. Pode pegar de lateral a gente aqui, ó. E ela tem que encostar o joelho na parede sem levantar o calcanhar. Ó, ainda tá levantando um pouquinho. Ela vai trazer um pouquinho mais pra cá e vai trabalhar essa mobilidade. Se resgatar essa funcionalidade, ela não vai ter mais tanto impacto na esteira. Pois às vezes a gente acha que está aquecendo na esteira, mas pode estar prejudicando algo que ainda não está pronto. Então essa é a dica. Solta, alonga, trabalha mobilidade e fortalecimento, fazendo panturrilha. Queria até deixar um depoimento para a Lu, assim, que depois que eu comecei a fazer os exercícios, melhorou muito a minha qualidade de atividade física. Porque eu sentia muitas dores, assim, eu fazia como eu faço academia todos os dias, assim, mas sempre, e a Lu viu isso só no Sempre final, sentia a dor aqui, ó. sempre sentia muita dor aqui. Só analisando o movimento dela e o que ela relatava de dor na hora de De corrida, corrida, isso. deslocamento lateral. Então eu vi que era necessário mexer nessa mobilidade de tornozelo. Não é isso, Isso Aninha? mesmo, fez toda a diferença assim, para hoje. Posso dizer assim que agora virou um hábito mesmo fazer essa liberação, coisa, e melhorou muito a minha qualidade de atividade física. Obrigado, só agradeço.